não sou Brenner Mariano e tá começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, é o seguinte, vocês sabem que eu sou a Natália, né, namorada do Brenner. E tá acontecendo uma coisa aqui que nos meus vídeos vocês estão vendo muito acontecer. Que é o Brenner não parar de jogar um joguinho. É um joguinho que ele jogou na infância dele. Inclusive, isso não é a primeira vez que acontece, tá? Já aconteceu outras vezes. E o Brenner tá tipo assim, literalmente, gente, dessa vez tá fora do controle. Me trocando pelo joguinho. E aí eu comecei a gravar aqui, porque sempre que eu gravo esses vídeos, eu não sei se ele fica constrangido porque tá vocês, mas aí ele sempre para de jogar, entendeu? Então, mais uma tentativa de fazer o Brenner parar de jogar, pelo menos um pouco, gente. A Lívia tá aqui em casa, a gente queria assistir um filme. Ele falou assim, ai, tá bom, pode assistir que eu vou, o quê? Vou jogar. Então, já correu lá pro estúdio pra jogar, ó. Antes da gente começar, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra você não ficar por fora de nenhum vídeo. Galera, eu vou mostrar ele pra vocês. Olha aqui, o que, que você tá fazendo? Vem. Eu tô indo no duelo com o cara. A gente não repara essa bagunça aqui, não? Isso aqui, ó. É, vocês estão acompanhando o canal aí, vocês sabem que a gente tá de mudança. Isso aqui é uma pilha de roupa que eu tenho que pôr naquela mala. E mala, caixa, enfim, tudo pra mudança. E aí? E aí, tudo bem? Não vai parar? Gente, olha que jogo confuso. Tem, tipo... Para de clicar, deixa eu acabar de mostrar. É porque olha, ele tá num esquilo. Eu vou bater nele agora. Por quê? Não, é duelo, é um X1 chama. Mas você tá com esquilo e ele não. Ele vai pegar, gente, um negócio. O Brenner tá em cima. Vira aí pra gente ver. Você acha que ele não vai pegar nada? Deixa eu te falar, vamos parar de jogar um pouquinho pra gente assistir o filme que eu tinha proposto? Pera que eu tô meio ocupado aqui agora. Ele já tá batalhando, gente. Isso aí que é a diversão dele do jogo. É o dia inteiro assim. Eu quero ver como que ele vai fazer quando a gente mudar. O computador provavelmente vai ser uma das últimas coisas que a gente vai levar. Porque é frágil, né? Quero ver o que, que ele vai fazer. Uns dias sem jogar. Eu também duvido. Deixa eu te falar uma coisa. Você sabe, você vai conseguir ficar dias sem computador? Não sei. Porque assim... Eu confesso que não. Você tem que confessar que sim, gente. Ou olha a poeira. De verdade, você vai ter que mandar limpar esse computador seu. Olha isso. Ele não deixa tirar o pó. Não sei por quê. Mas aí tá cheio de pó. Então. Explique-se. Eu tô um pouco ocupado. Tá, eu quero um motivo por não poder tirar o pó do seu computador. É, ó, o motivo pra não poder tirar o pó do meu computador é que eu tô ocupado. Não é não. Ó, a Arena vai chamar daqui a pouco. Olha lá, 11 de 12, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Ah. 11 de 12. Assim que completar 12 pessoas aqui pra ir nessa arena, ela vai chamar, a gente vai pra arena. E daí? É. Amor, vamos fazer as coisas legaisinhas comigo? Eu tô fazendo. Sozinho, né? Não, sou. Então tá bom. Vem cá, senta aqui. Eu estou saindo. Senta do meu lado. Eu vou sentar, pera aí que eu vou sentar. Galera, eu tenho esse apito aqui. E aí que eu pensei, ele incomoda um pouco, olha só. Ele é bem alto, bem chato. Então eu vou ali pra dentro e vou ficar pitando na cabeça do Brenner. Desculpem aí, viu? Vou ver se na hora da edição o editor dá uma baixadinha nessa hora do apito, porque vai ficar bem alto. Oi, vim te animar. Eu tô torcendo por você. Obrigado. Uhul. Deixa eu ver. Não, enquanto estiver jogando, eu vou ficar pitando. Tá. Olha lá, chamou. Arena, campo de batalha, Sprite. Meu Deus do céu, vai começar. Eu tô na arena. A arena é o lugar onde a gente tem que concentrar. E daí? Pra gente, né, ganhar. Ó, deixa eu sentar na árvore aqui. Ai. Que aí eu consigo. Galera, vocês viram que esse apito só serviu pra me irritar e irritar vocês, né? Porque, assim, sinceramente, pra ele não serviu de nada. Agora eu não sei mais o que eu faço, gente. Galera, é o seguinte. Peguei uma água de coco aqui. Inclusive, é bem gostosa. E vamos oferecer o Brenner pra ver se ele vai querer ou não. Meu amor, trouxe uma aguinha de coco pra você. Ô, meu amor. Tá bem boa. Põe aqui, põe aqui. É, mas você tem que... Do ventilador. Então, você tem que parar. Inclusive, vamos desligar. O que, que é isso? Como assim? Aqui, não, desliga pode... isso, é só... né? E o mouse? O mouse não, tá ligado? Não, desliga o mouse não, desliga o mouse não. Sério. Por quê? É porque senão vai atrapalhar demais. Demais, assim, vai atrapalhar. Não, amor, eu tô falando sério. Só tô vendo como tá amor, aqui. Amor, não, tô falando sério. Deixa eu ver... Amor, de verdade, não mexe nada, não. Tô falando sério. O que é isso? Amor, você desligou o fone, velho. Então, vamos parar, desliguei também. Não, esse. Meu bem, de verdade. O microfone tava guardado na caixa. Você amor, tirou? Eu tô falando com os meninos. Vou
vou tirar também. Ô, véi, não, aí você tá brincando comigo, amor, de verdade. Vamos parar? Não, não vamos parar não, véi. Não, sério mesmo, para, deixa eu ficar em paz. Ah, você não tá em paz? Uai, não, você tá me atrapalhando, meu Achei amor. Achei que amava eu. Não, não tô falando... Não, tudo bem. Não, meu então, bem, eu vou deixar aí. Você, eu vou deixar você em paz. Deixa eu parar. Eu vou deixar você em paz. É, galera, ele falou que quer ficar em paz. Oh, então eu vou deixar ele em paz. É brincadeira, meu você bem. Você é um monstro. Não, eu falei na hora de... sem pensar. Você desculpa. Não desculpa, não. Desculpa eu. Você disse que... Eu disse que eu não tava deixando você em paz. Não, meu amor. Que queria ficar em paz não é longe de mim. Ficando em paz. É porque agora que eu percebi que você tá querendo que eu saia do jogo. Eu não vou fazer igual nos outros jogos, tá? Sim. Não vou ficar parado lá, assim, jogando, sem te dar Só uma satisfação. Só porque eu fiquei triste. É porque você ficou triste, já que você ficou triste, porque quer ficar comigo, eu vou ficar com você. Mas você falou que não queria. Nunca disse isso. Onde tá gravado isso? Aqui, bem aqui. Não, esse vídeo vai pra qual canal? Pro seu. Pro meu? Uhum. Inclusive, todo mundo vai ver que você fez isso e eu fiquei um pouco triste. Agora não. Você vai ter que fazer uma surpresa. Surpresa pra você? Véi, olha como é que ela é. Tudo isso pra eu ter que fazer uma surpresa pra ela depois, mano. Oh, meu Deus do céu. Rapaziada, é o seguinte. Pelo visto, ela me gravou sem eu ver, né? Só porque eu tava jogando. Eu vou finalizar esse vídeo aqui por agora. Vou ver se eu assisto um filme com ela, ver se eu faço uma surpresa. Inclusive, vou ver até se eu gravo essa surpresa pro canal. Tá? Vou gravar essa surpresa pro canal. Porque eu quero que seja uma... Não vou falar. Se é surpresa, eu não posso falar, uai. Se eu falar, não vai ser surpresa mais. Então, vou esperar. Vou deixar ela esquecer disso. Vou fazer uma surpresa e vou gravar pra vocês no canal pra vocês verem eu fazer uma surpresa pra ela. E ó, seguinte, tem uma novidade pra vocês. Semana que vem vai ser o dia que a gente vai se mudar. Nós vamos nos mudar semana que vem, tá? Já tô avisando, não consegui, não aguentei, tive que dar esse spoiler, tá? Não vou falar o dia certo, não vou falar, não vou dar spoiler, mas no dia eu vou fazer um vídeo pra vocês. Tá? Pra vocês verem como é que vai ser o processo da gente esvaziar esse apartamento inteiro e levar tudo pro outro lá, mano. Porque dá trabalho pra caramba. Vocês vão ver isso tudo no vídeo. Fechou? É isso, rapaziada. Se inscreve no canal aí. Vou só finalizar meu jogo lá, tá, amor? Aí eu volto aqui pra gente assistir alguma coisa. Enfim, rapaziada. Eu vou finalizar o jogo aqui e daqui a pouco eu volto com outro vídeo pra vocês, tá? Deixa o like, se inscreve no canal.